Vocês conseguiram com aquele, aquele time resgatar o orgulho de ser santista de novo? Porque o Santos vinha desde 84. Sentido só do pedrada, Serginho. né? Só pedrada. Você entrava nos anos 90 ali era de quanto vai perder. No máximo ganhar um campeonato era ganhar do Corinthians, não né? era isso? Era o sonho para o Guga, né? o Matador lá ia lá e fazer os gols no Corinthians. E Vocês resgataram naquele time a chance. Pô, dá para ser campeão e foi crescendo ao longo do torneio. Eu lembro acompanhando naquele ano quando o Giovani chegou, o Marcelo Passo já estava no Santos, o primeiro jogo, o Giovaneiro lembrou disso aqui. Foi contra a Portuguesa Santista, o jogo, no Mursa. E naquela época não tinha televisão, né? Eu vendo o jogo depois, esperando o Marcelo Pasco a 10, de repente tava o espigão lá e ele meteu um gol de letra no primeiro jogo. Eu falei, que esse cara, meu? E o cara chega e começa a despontar e vocês encaixam e a gente e Cara, demais, não. E esse jogo da Portuguesa eu fiz um gol também, eu fiz um gol de falta, cara. Foi um dos poucos gols da minha vida, eu fiz de falta, furou a rede. É legal essa imagem, pessoal